واتاكد صلك خنك مارك الطويلة امامنا Olá, boa tarde. O Cidade Alerta traz imagens exclusivas de um bandido em fuga. O homem que aparece no vídeo, destacado na imagem, é o homem que durante a madrugada assassinou friamente, por um motivo banal, o assessor do cantor MC Livinho. Esse vídeo é exclusivo do Cidade Alerta e mostra o momento em que esse sujeito deixa a região tentando fugir do cerco policial que acontece agora. Todos os detalhes dessa história ainda hoje no Cidade Alerta. Não sai daí, eu volto já. Segunda, dia 29, 9 da noite. Cada dia que passava, nos tornávamos uma família mais unida. Um sucesso mundial da teledramaturgia. Eu nunca vou te perdoar, mãe! Foi você que matou meu marido! Estreia Força de Mulher.